E se a sua instituição possui algum evento relacionado à defesa e segurança, não deixem de enviar para a nossa produção. Nosso e-mail é contato@defesanews.tv.br. E estamos chegando ao final de mais um programa. Mas antes de finalizar, não esqueçam, pessoas entram e saem, mas as instituições continuam. E o nosso compromisso é com o retorno social e o desenvolvimento do nosso Brasil. Participe da nossa campanha Mais Um. Compartilhe esse vídeo com um amigo ou um grupo de amigos e ajude a construir uma sociedade consciente deste setor que mais cresce e é a grande geradora de empregos. Quero agradecer a sua participação, o seu tempo cedido, para conhecer um pouco mais sobre o setor de defesa e segurança. Lembrando que este programa estará disponível em podcast nas melhores plataformas. Te espero no próximo programa e até lá.